agora são 10h30. A gente entrou no ônibus às 9h de São Paulo para Paraná, pro interior do Paraná, Santana do Itararé. Bem no interior, a gente vai para um casamento lá. A gente pegou um feriado prolongado, hoje é quarta. A gente volta no domingo, domingo de tarde. Dá tudo certo. E o casamento é no sábado. Aí eu vou fazer uns takes pra vocês. Perdoem a câmera, mas vai ser com essa mesmo. Oi, gente. Ontem a gente chegou aqui em Santana do Itararé. Às 4 horas da manhã na rodoviária. E aqui é uma cidade bem pequenininha, assim, as ruas de paralelepípedo, bem interior, assim. Eu gosto de cidade bem remota. E aí a rodoviária fica bem pertinho, coisa de menos de, sei lá, 10 minutos da casa dos parentes que a gente veio ficar. E a gente veio para um casamento da prima do David, meu marido. Aqui tá muito quente, eu acho que aqui tá 31 graus e eu tô sem sinal nenhum de celular. Então não dá nem pra postar algumas fotos no Instagram. Mas o casamento vai ser aqui nessa igreja. É tudo tão pertinho que o mercado tá ali. As tias vieram no mercado. E o casamento vai ser aqui nessa igreja. E o cartório, inclusive, que vai ser o casamento civil, é ali do outro lado da rua. Então o civil é de manhã, do outro lado da rua. A noite é nessa igreja. E depois ainda vão pra um sítio que vai ser a festa do casamento. Aqui quase não tem carro na rua. Você não vê movimento de moto, de trânsito. É bem tranquilo. Aí nessa pracinha aqui ficam várias pessoas sentadas, conversando. Olha aqui a pracinha. Aqui é aquele tipo de cidade que você não tem muito o que fazer. Então você vai na pracinha, ali é o mercado, aqui é a prefeitura da cidade. E essas são as atrações da cidade, sabe? Mas é bom pra relaxar a cabeça, né? Sair daquela coisa da cidade grande. Eu não passo maquiagem em cidade assim não, gente, porque o sol aqui é estralando, né? Aí não sou blogueira nesse ponto de ficar maquiada em pleno sol de 31 graus, né? Então a gente passa só um batonzinho, põe um brinco e tudo certo. O sol agora deu uma diminuída, ainda bem, porque é muito ardido, gente. A gente veio pro casamento da prima do David. Ele vai fazer as fotos dela. Inclusive amanhã, sexta-feira, a gente quer ir em algum lugar aqui pra fazer um pré-wedding dela. Um dia antes do casamento mesmo. Tem um lago por aqui, então a gente vai lá. Hoje é dia 15, feriado, na quinta. E semana que vem começa a minha semana de prova ainda. E eu tô aqui plena, né? E nem parece que minhas provas já começam semana que vem, né? Hoje é dia 15 de novembro. Semana que vem já começo minhas provas, gente. Semana inteira. Inclusive, prova e entrega de trabalho na faculdade. E também, não trouxe nenhum livro. Ai, que vida triste. Como é que eu vou sobreviver, gente? Eu ia trazer alguns livros na mala, mas eu fiquei com medo de ficar mais pesada ainda a mala. E aí não trouxe nenhum. Tristeza. O que eu fiz? Baixei episódios na Netflix pra assistir. Ai, que série vocês estão assistindo agora? Vou aproveitar esse tempo pra papear, né? Porque afinal aqui a gente não tem muito o que fazer. Eu tava tentando dormir, aí falei, acho que vou assistir uma série. E aí terminei de assistir Anne with an E. Gente, entrou pra minha lista de séries favoritas, com certeza. É muito bom. Eu adoro o contexto da série, assim. Nossa, me encanta. E eu, pra terminar a série, sou muito difícil. Eu começo uma, levo 3 meses pra terminar, assim. No começo eu fico muito empolgada, aí eu tenho medo de terminar tudo em, sei lá, 5 dias. Então eu vou parando. Aí no Infini eu parei de assistir. Não porque eu não gostei, só porque eu fiquei, assim, é uma hora quase de episódio, né? Daí eu falei, fiquei meio assim, comecei a assistir outras. Agora voltei com tudo e hoje eu terminei. Eu quero a terceira temporada. Ouviu, senhora Netflix, por favor, tá bom? Eu também tô assistindo The Good Place, muito legal também. Eu sou muito eclética, né? Tipo, eu vou de séries de investigação criminal a séries mais de comédia e Eno e Feni, que é tipo poética, né? Então, de investigação criminal, eu tô assistindo Blacklist agora, muito bom também. Quer dizer, eu tô indo pra segunda temporada, né? Dizem que ainda tá bom. E aí depois falam que talvez perde um pouquinho da graça. Vamos ver se eu vou ter a sua opinião também.
A gente veio descer aqui no centrinho da cidade, nas ruínas, quase não passa carro aqui, bem tranquilo de andar, bem gostoso. Tem várias chácaras de pé de morango, mandioca, muito pé de acerola, delícia. Oi, hoje já é sexta-feira, agora são 4 horas da tarde, hoje o sol tá muito ardido, ontem também tava, mas hoje tá mais, parece. E a gente vai lá na rodoviária agora comprar nossas passagens de volta, a gente quer pegar o ônibus do sábado mesmo, depois do casamento, diz que o último ônibus aqui é 11h40 da noite, então a gente quer pegar esse, torcer pra que tenha lugar disponível. Que aí a gente chega lá em São Paulo no domingo de manhã e aí a gente ainda tem o domingo pra aproveitar em casa, né? Fico olhando pra cá porque a câmera tá aqui, mas aqui é o visor, tá? Do celular. Então eu olho pra cá, mas eu tenho que aprender a olhar pra cá, né? Pra vocês. Ai, hoje acho que dá até pra ver como eu tô já grudenta. É a mistura o protetor solar com a oleosidade da pele e o sol. Agora eu vou ter que entrar porque não dá pra ficar nesse ardido, não. Ah, os parentes do casamento já estão chegando aqui, mais parentes da família do meu marido, pro casamento que é sábado, então hoje já tá a casa lotada de gente. Ai, é isso. Ai, gente, o calor dá muita preguiça, né? Nossa. Contar uma vantagem de assumir o cabelo cacheado pra vocês, porque quando eu saí, assim, tipo, pra sítio, pra chácara do meu avô e tudo mais, que eu não usava cabelo cacheado, eu sempre ficava preocupada quando que eu ia conseguir fazer escova e tudo mais. E, meu, chácara, sítio, assim, interior, é sol, sol, mas sol. E com chapinha você soa um pouquinho, eu sou dessas que soa muito aqui no couro cabeludo, então era só um pouquinho, no dia seguinte já tinha que retocar a chapinha. E com o cabelo cacheado, a transição me permitiu isso, essa liberdade de... No cabelo, ó, eu acho que hoje meu cabelo, eu acho que tá lindo. E eu só acordei e passei água, nem creme eu passei hoje. Então, uma vantagem de assumir os cabelos naturais. Tem muito engraçado que quando eu saio no dia a dia, meu cabelo não fica dessa forma, assim. E aí, hoje, no interior, que eu só acordo e passo água, ele tá assim, como eu gosto, com os cachinhos mais, sei lá, distribuídos, não sei. Desculpa ficar trocando aqui toda hora, porque eu realmente não sei. Não consigo olhar só pra câmerazinha. Eu tenho que olhar pra lá, tenho que... Vocês vão pensar que eu tenho, né, tique no olho. Não, é só porque eu não sei ainda fazer essas coisas de vlogs, tá bom? Como o casamento é amanhã, a gente veio fazer as fotos do casal antes do casamento. Aí o David vai fotografar eles aqui no lago. Sentei aqui na beirinha do lago. Deixa eu ver se dá pra mostrar. O David tá ali fazendo o pré-wedding do casal que vai casar amanhã. Ai, gente, eu adoro lugar assim que você vem, você ouve os passarinhos cantando, aí você olha o pôr do sol. Aqui ainda tem a aguinha, assim. Eu sou dessas que tem até aplicativo, sabe? De som ambiente. E aí eu deixo tocando de passarinho, de água correndo, porque isso me relaxa tanto. Inclusive até pra estudar, pra focar, assim, eu uso esses aplicativos, porque me ajuda muito. Então, estou em meu habitat natural. Olha esse pôr do sol. Oi, gente, agora são 5h10, 5h15, o casamento já é daqui a pouco. O sol tá muito forte aqui. Já estou pronta. Meu look do dia, né? Um preto básico, né? Quem veste preto num sol de 31 graus? Eu não poderia deixar, né, minha paleta de fora. Agora eu vou só ver se tá todo mundo pronto pra gente ir. O David já foi pra pegar já os takes do casamento. Mas a gente tá um pouquinho acima do horário, né, gente? Já são 5h20. O casamento tava previsto pra 5 horas, mas acho que vai começar às 5h30 lá. Agora são 5h35, as madrinhas ainda estão saindo aqui da casa onde a gente tá, pra ir até a igreja fica assim, sei lá, 5 minutos de carro daqui.
Então é bem pertinho. Agora são 9h20, a gente tá aqui na festa do casamento. Nosso ônibus é 11h10 da noite, aqui foram umas 10 horas, a gente vai embora daqui do sítio, vai até a rodoviária pra esperar o ônibus. Olha o vento! Bom dia! Chegamos em casa, agora são 7 da manhã, a gente chegou há uma hora, já desfizemos as malas, quer dizer, só desfizemos, né? Porque arrumar, tá tudo pelo chão, assim, as roupas. Agora começa a saga pós-viagem, de organizar todos os detalhes e tudo mais que ficou por aqui. Mas é isso, esse foi... Não consegui gravar muita coisa ontem do casamento nem nada, porque meu celular tava com pouca bateria e a gente tinha que ficar com bateria até chegar aqui hoje de manhã. Então eu meio que economizei lá pra conseguir chegar hoje com bateria aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. E se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu gostei e o seu comentário, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.